Estamos chegando a 40 minutos. Olha a bola aqui do lado. Vem mais uma vez. O Ercílio Luz. Levantamento na direção do Lucas. Cai na bola. Faz a defesa. Aberta para a esquerda, vem Vinícius mais uma vez. Vinícius faz ali a proteção, tenta fazer a finta, dá o bote certo ali o Fabiano.